Nothing more for you. Eu continuo aqui hoje, o último boteco do Gustavo Lima aqui em Cuiabá, aqui em Mato Grosso. Estou com esses caras aqui que são umas lendas, né? A gente sempre tá junto. Eles sempre estão aqui realmente em Cuiabá fazendo show, levando esse modão para a moçada. Mato Grosso e Matias, obrigado por você ter atendendo a gente. Mais uma vez nós aqui entrevistando você, contando as histórias e se vendo novamente, que é mais importante. É honra pra gente, rapaz. Imagina, é prazer pra gente falar no seu programa, porque todo mundo tá vendo a gente. Um beijo para você que está em casa acompanhando a gente aí. É verdade, eu estou vendo, às vezes você faz alguma live, já vi você cantando com outros artistas, brincando. Acho que é bacana isso, né? Porque vocês também acabam dando oportunidade para uma pessoa que ninguém conhece aparecer, né? Com certeza, é bom demais. A gente tem amizade com todo mundo, então a gente só agradece o carinho de todos e estar aqui com você, tá em casa, né? A gente já vê você e fala que nós estamos em casa. Então, é verdade, ele perguntou, você falou assim... Esse ano é a primeira vez que ele está se falando. Tá no começo, né? Você é cada vez mais jovem, rapaz, vocês dois. Opa! Qual que é o segredo? Rapaz, é uma coisa estranha, a gente percebe isso mesmo. É, ué, verdade. Mas, não sei. Da outra vez eu achei que ele tinha feito algum procedimento. Falou, não, Jorge, não mexe com o procedimento. E agora? Agora tá bom. Agora o negócio tá perfeito, porque ele já tá começando. Quem precisa dos procedimentos sou eu, né? Ele tá melhor que nós 10 vezes. É muito melhor que nós, galera. Quero te agradecer a vocês. Já cada vez, sabe o que eu desejo pra você? Principalmente pra você? Saúde. Saúde. Esse aqui tá... intacto. Tá intacto. Queimando gasolina, acho que já tá até vermelha, azul, amarela, tudo. E eu entrevistei a semana retrasada no meu programa, ele foi ao vivo lá. O Christian, da dupla Christian Hall. Olha. E logo em seguida, eu não sabia, ele foi pra fazer a cirurgia que a esposa dele... ia ser doadora dele. Então é um cara que merece todo o nosso respeito, nosso carinho. É. Sei que é amigão de vocês. Com certeza. Entendeu? E ele tá seguindo as minhas redes sociais, minha página. Deixa uma mensagem pro Christian de autoestima aí, que eu vou fazer até chegar até ele lá. Ô Christian, Deus abençoe, rapaz. Tô sabendo da sua cirurgia. E com certeza vai fundo que vai dar tudo certo. Já deu tudo certo, graças a Deus. Parabéns. Você merece todo o sucesso e merece muita saúde. Precisa disso. Parabéns, Christian, pela história, por tudo que você construiu e já deu tudo certo. Bora lá, irmão. Deus na frente. Deixa eu mensagem agora pra galera do estado de Mato Grosso assistindo você aí no programa Variedade. Programa Variedade, é uma honra falar com vocês, todo o estadão de Mato Grosso, o meu estado mato-grossense. Um beijo do Mato Grosso, gente. Beijão do Matias, valeu. É isso, nós precisamos conversar. Decidir o que vai ser, se é uma briga de momento... Ô, separação. Ei, modão demais da coisa. Rapaz, minha namorada, noiva, ela gosta de falar noiva. Ela tem 19 anos. Ai, ai, ai. Não, ai, deixa eu terminar aqui. Ela tá da perna? Não, ela tá aqui, vou te mostrar a foto. Chegou você, precisa, você, não. Cara, o que ela é fã de vocês é uma coisa absurda. Vou até mostrar pra você a fotinha aqui. Gastar um pouquinho dos meninos aqui, tá dando essa oportunidade. Não é com todo mundo que fica esse... essa conversinha internet, piada, não. Meu Deus! Ana Clara Borges. Ana Clara Borges, você é linda. Ela que manda, né? Ela que manda. Agora, fizemos um desfile hoje. Você é muito linda. Agora esse cara aqui tem um carisma, tem uma coisa assim especial. Exatamente. Né? Mato Grosso e Matias são as lendas do Brasil! Ah, pra você, tamo junto! Nothing more for you.